Olha, tem oportunidade, anote esse endereço, Alfa Livre, aqui tem bom negócio. Agora, Vila Solaia, muita gente quer saber por quê, qual é o diferencial. Então se liga nessa casa, conta pra gente os atrativos. Uma casa cheia de atrativos, a começar porque ela está localizada em Barueri, ou seja, IPTU baixinho. Você que está procurando um imóvel de extrema qualidade, chegou a hora. A casa tem 4 suítes. O acabamento da casa é impecável. O Marcel vai falar um pouquinho mais. Olha, só para você ter ideia, de construída são 444 metros quadrados. Você tem toda em mármore, crema marfil e branco prime. É lindo. Escritório, lavabo, lareira, gás, sala de estar e jantar, cozinha ampla, dispensa com prateleiras em mármore, área de serviço, suíte de empregada, churrasqueira, 4 suítes e um home theater, roupeiro superior. Olha, piscina com infra, aquele cimento solar. Pensa na casa. Condição diferenciada. Para saber um pouquinho mais, liga para a gente. 41918802 ou direto no meu celular 989895512 ou acesse o nosso site alfalivimóveis.com.br. Você não vai perder negócio. Você vai amar essa casa. Vem conhecer, corra.